Observe esse vídeo, você vai se surpreender com o final. E eu acho que é uma excelente forma da gente pensar o que acontece na nossa vida em determinadas situações. Esse vídeo é de um evento na Índia. Isso é uma situação cultural, um evento cultural deles, né, que fazem para uma demonstração muito interessante. Observem que o líder, o pastor, vai puxando ali a atenção das cabras para que elas circulem, né, seguindo ele. De repente ele sai, mas elas continuam circulando sem o líder, sem a presença do líder, apenas pelo ato de circular, de uma estar atrás da outra. Talvez simbolize muito bem o efeito manada, né? O efeito manada. Ninguém sabe quem é o líder mais ali. Elas estão simplesmente acostumadas àquele ato e foram induzidas a seguirem o próximo animal, o próximo indivíduo que está ali à frente. Agora, levando para a nossa realidade, existem várias situações em que nós fazemos isso. Somos induzidos a seguir o efeito manada, né? O fulano está fazendo, a família do fulano, todo mundo ali, meus colegas, meus amigos estão fazendo aquilo, eu vou fazer também. Isso não significa que é o certo, né? As cabras estão ali circulando fogo e qualquer hora que você percebe que uma pode ficar tonta, tropeçar e cair no meio do fogo e sucumbir a essa tragédia. E isso acontece com a gente também. Você está ali seguindo uma orientação errada, né? Não quero citar o que será, né, que a gente está seguindo, né? Tem milhões de coisas aí que podem ser, né? Cita, inclusive, fala aí o que pode ser. O que nós estamos seguindo, quem nós estamos seguindo que nos provoca esse círculo, essa ciranda aí de seguir o rabo do outro, esquecer da nossa essência. Beleza? Comenta aí. Grande abraço.